nada. E vamos ao que interessa, né? Data marcada da nossa BMW. Então já arrasta pra cima, já compartilha esse vídeo e me marca. Pra melhorar ainda mais pra vocês, além dos 5 números premiados que temos de R$2.000, ainda vou colocar pra vocês mais 20. Mais 20 números premiados de R$500. Então é várias chances de você ganhar. Últimos por cento, últimos dias, resultado já é dia 15/6 da nossa BMW. Com kit M original, teto solar, suspensão A, se liga, olha isso aí. Rodão aro 20 da BMW X6, que essa roda você não encontra para comprar. Stage 2 é chipada, meu velho. É cada tiro na descarga, cada labareta de fogo desse tamanho. Com descarga direta e pedal shift. Vou levar para você em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente. E lembrando, vai com o tanque cheio e PVA pago. Fechou? Tamo junto então, clica no link, 39 centavos, a maior promoção. 5 números premiados ainda de R$2.000 e 20 números premiados de R$500. Várias chances de ganhar. Então clica no link e participa. Vou jogar para você um videozinho dela. Bora ajeitar, né? O Thiago fazer tomada de energia do cavalo pra carreta. Tirar os foguinhos, baixar essa placa. Colocar a placa na frente do cavalo também, né? Isso aí, prendeu isso aqui. Tá aí, vamos no 113, né? 113 sem placa na frente. Adesivão no para-brisa. Aí. Mas vou falar pra vocês. Para-brisa desse caminhão trincou. Parado lá na porta de casa, olha aqui. Olha esse trincado aqui. Fora a fora, tá lá em cima da borracha. Parado lá na porta de casa. Ai, amigo. Bora, né? Bora ajeitar a tomada então pra nós ir lá nos homens da lei. Fala aí, rapaziada, Bocão de FM 10.0, lançando mais um videozinho pro canal. Rapaziada, esse vídeo aí vocês vão ver aí. Galera que acompanha aí, final do ano a PRF me pegou na carretinha dois eixos. E até hoje eu não fui lá pra tirar restrição. Toda vez eles me levavam preso, né? Baixar dentro do pátio. Dessa vez deixaram eu baixar fora e levar lá pra tirar restrição. Deram 5 dias. Eu tô com 7 meses. Então seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Chega deixando seu like, curtindo, compartilhando. É porque eu não precisei da carretinha mais, galera. Eu não viajei mais, então deixando encostado ali. Agora eu tô ajeitando aqui pra ir lá tirar a restrição dela, né? Engatar ela no 113 aí, ajeitar a tomada de forção, pegar o pneu do step ali com o cowboy. Eu tenho preguiça disso, eu pego os trem e não coloco no lugar. O cowboy pegou o pneu do step da carretinha ali na oficina ali e não voltou ela pro, não voltou pro lugar, deixou lá em outra oficina. Tem que ficar correndo atrás de seus trem mesmo. Isso aí eu não gosto não. Então, a hora que precisar de novo, cowboy, vai ficar sem, vai viajar sem. Fechou, galera? Então, seja bem-vindo. Vou mostrar pra vocês a carretinha aí. Vamos lá pegar esse pneu de step lá e ajeitar a tomada de força lá com o Thiago, o Edicis. E aí, vamos lá na PRF, né? Tamo junto. Ai! Ai! Tomando o ralo ali. Ficou uma pá, mãe. Carro em casa lá. Resenha. Dançado, trabalhando só sentado agora. Ó, Thiago. Oi. Desse aí eu sou o pino macho, você é a fêmea? No caso aqui eu vou botar o macho e a fêmea no cego. No 113. Lá ele. Chama. Bora. Ô, Negui. E o banquinho? Nada aí pra nós. Vamos ver que carro nós vamos colocar aí pra ir pro evento. É os guris. Caramba. Essa vida de boy não é fácil não, né, ô? Mostrar os pneus pra levar nos guarda, faltando um centinho, velho. Atrás. Não só que meu tempo pra ver se vai. Rapaziada, vem cá na PRF sem sucesso. Eu adiantei hoje aqui mais tarde aqui pra correr aqui pra ajeitar os trem pra viajar.
vai vir aqui nenhum PRF aqui não. Sair pra lanchar alguma coisa. Voltar aqui amanhã, hein? Bora. Aí galera, liberou, ó. Pensei que não ia passar não, mas liberou. Mandou só não mudar a placa. TH lá, mexendo na placa lá, outros dois guardas parando. Tudo certo. Fala rapaziada, começa mais um videozinho pro canal aqui agora de última hora. Focão GFM001. Você é doido mesmo, galera. Já chega dando like, videozinho pesado. Acompanha os próximos vídeos agora que vai vir pedrada. Tamo aqui, ó, com a 2EX. Cachorro, coloquei o para-choque nele novo, já quebrei ele já. Caminhão muito baixo, né? Não levanta muito. Então já acompanha que vai vir pedrada. Tamo aqui no Chiquinho, galera. Então um objeto meio louco aqui, um objeto não identificado. Se liga. Vamos descer lá pro suco Pikachu, né, 2EX. E aí o que nós vamos levar? Olha aqui que nós vamos levar. S10. A 24, tiramos uma restrição no vídeo anterior aí, né? Na PRF, vocês viram? Se liga. Olha aqui que nós vamos levar. Essa vida de boy. Passa outro cabo aí. Vai, cabelo. Vai subir. Vai subir. Vai subir. Vai devagar, vai devagar. Aí, velho. Já foi, já. Só volta. Peraí que vai pular o topo. Já pulou. Não, pode ir, vai. Obrigado. Sube aí, ô, rapaz, dá um pouquinho, vai. Dá uma pesadinha. E aí, PH? Ó, cadê o PH? Pensei que é o PH. Bora jogar lá em cima. Só que nós não tá fazendo nada, nós é doido, né, ó. Que é filho seu novo, Chiquinho? É. Hã? É. É filho do Chiquinho? Irmão, né? Irmão? Sala. Ó, Foscão, o som é bosta, agora vai? Ah, será? Vai a traseira agora. Não, tá de noite, velho. Tá ruim demais, tem que ir lá daqui. Fica luz lá. Olha aí, ó. Aí o que, isso? O problema do PH é esse, ó. Ele não vem de nós. Meu Deus. Olha que caminhoneta linda, galera. Joga pra cá um pouquinho. Vai ali. Vai ali. Vai ali. É isso então, galera. Acompanha os vídeos aí, vai vir muito vídeo top. Só falei pra vocês, vamos descer pra Balneário Camboriú com essa guild aqui. Martins do ônibus vai comigo também, mas não vai levar o ônibus, deixa uma figurinha lá dentro da patinete. Pra quem acompanha os vídeos, os traz aí, viu? Vai descer o Wesley do Brasil Fotos em busca do... Vamos descer lá na casa do Pego Horário. Vamos colocar um trem na patinete pra ela correr mais. Então você já sabe, né? E vamos descer lá pra Balneário Camboriú.